Náutico! Fala, nação alvirrubra, aqui é o Lima, ex-zagueiro do Náutico, passando aqui para pedir o seu apoio ao programa Náutico de Coração. Apoie também o sorteio, acompanhe esta programação pelas rádios, pelas redes sociais. Um forte abraço a todo o torcedor do Náutico, Deus abençoe. A força e a raça, vermelho de luta, branco de paz. Quem olha não esquece jamais da união de sete letras mágicas. N-A-U-T-I-C-O. Nasceu um time que encanta, que manda e desmanda, que faz o nosso carnaval. Da união de duas cores mágicas nasceu a força e a raça, vermelho de luta, branco de paz, quem olha não esquece jamais. De segunda a sexta, a partir das 13 horas, você curte o programa para todos os torcedores e amantes do glorioso Timbu. Programa Náutico de Coração, com a apresentação da bancada mais alvirrubra da Rosa e Silva. Programa Náutico de Coração, oferecimento.